Final de jogo no Nilton Santos. E o Galo foi pra panela. O Galo foi pra panela. 2-0 Botafogo. Vitor Sá de letra. Matheus Nascimento no segundo tempo. Fogão rodando o elenco, poupando alguns jogadores. No segundo tempo, Tiquinho, Eduardo, os titulares retornando aí. E o Botafogo fazendo uma excelente exibição. Aí, Lucas, Fogão nas cabeças. 4 vitórias, 4 jogos, 4 vitórias. Líder isolado do Campeonato Brasileiro. E eu quero ver a mídia. Quero ver a mídia agora botar defeito na vitória do Botafogo. Vão ter que aguentar, vão ter que nos engolir. Fogão, líder, segue o líder! Fogão!